Teremos na rodada 12 o duelo dos líderes em empate na Série B. O confronto entre Chapecoense e Paysandu é importantíssimo para ambas as equipes. Inclusive, por ser na Arena Condá, a Chapecoense vem sob pressão. E no clima também, conforme entrevista do Humberto Loser, ele leva esse jogo muito a sério justamente pela proximidade dos clubes na tabela. Já o time do Paysandu é o líder de empate na Série B. O time vem aí de 6 empates em 11 rodadas. O Hélio dos Anjos vem falando que tá gostando da postura do time, que vem mostrando intensidade, porém os resultados positivos não vêm aparecendo, que é os 3 pontos importantes, para os times que buscam algo a mais dentro da competição, ou até mesmo se livrar, de coisa ruim, que é a zona do rebaixamento. Hoje o time da Chapecoense tem 14 pontos na tabela de classificação da Série B, é o atual 12º colocado. Já o time do Paysandu está ali a uma posição acima da zona do rebaixamento. Eu me chamo Fernando Bastos, aqui eu falo sobre os times da Série B do futebol brasileiro. Se for interessante, não deixem aí de curtir o nosso material e também se inscrever no nosso canal e também ativar o sininho para estar por dentro de todos os nossos conteúdos. Falando um pouco mais então desse jogo que vai acontecer na Arena Condá, vamos focar primeiramente aqui na Chapecoense, que vem aí de uma semana intensa de trabalho. Humberto Loser tem alguns problemas ali na escalação, mas por outro lado também tem algumas voltas. Por exemplo, na lateral direita, que quem joga na direita atualmente é o Marcelinho, ele está suspenso pelo terceiro cartão amarelo. Quem deve fazer essa posição é o Maílton, ele deve fazer a lateral direita. Outro problema que o Humberto Loser tem é o Foguinho, que está fora também, suspensão devido ao terceiro cartão amarelo. E vale lembrar que na última rodada, por exemplo, a Chapecoense acabou perdendo para o time do Operário por 1-0 dentro da Arena Condá. Então esses problemas, não pode refletir no resultado da equipe. É muito importante a vitória da Chapecoense dentro da Arena Condá. Até porque na tabela dentro de casa, a Chapecoense é a penúltima colocada. Então o time não é muito forte dentro de casa. Não é muito forte não, é muito ruim, dentro de casa. Então a Chapecoense precisa virar essa chave aí dentro da Arena Condá. A notícia boa é que Giovanni Augusto volta, a ficar à disposição. Ele que foi expulso lá no Carlos Amit contra o Amazonas. Então esse é o possível time da Chapecoense para enfrentar o time do Paysandu na Arena Condá. Vou mostrar para vocês aqui a possível escalação do time da Chapecoense. Nós temos aqui, por exemplo, o Foguinho, que não está presente, e nem o Marcelinho. Quem deve compor? Talvez o Giovanni Augusto, e o Maílton na direita. No gol, provavelmente Matheus Cavicchioli, com certeza. Na direita, então, Maílton. Na zaga, Bruno Leonardo e Abraão. Na esquerda, o Mancha. No meio-campo, devemos ir de Giovanni Augusto, Auremir e Carvalheira. Na ponta esquerda, o Marcinho. No ataque, o Perotti ainda está passando por um processo de transição, então ainda é baixa no time. Então, deve sim ainda ir o Tomás. E na direita, o Tylon. Beleza? Então, esse deve ser o provável time da Chapecoense para esse confronto dentro da Arena Condá. Já o Paysandu, o time do Paysandu, que vem de um empate contra o CRB e foi até elogiado pelo treinador Hélio dos Anjos. Eu particularmente não gostei do jogo nem do Paysandu e nem do CRB, mas o Hélio dos Anjos gostou do nível de competitividade do time, da intensidade. Quem conhece o Hélio dos Anjos sabe que ele foca muito nisso, na questão física, em fazer ali o time girar, performar muito no padrão físico. E o que acontece é que às vezes a intensidade não se reflete em resultado. E aí é o ponto de equilíbrio que o professor Hélio precisa encontrar, Então o Paysandu atualmente é o time que mais empatou na Série B, por exemplo. O time tem aí 6 empates na competição em 11 jogos e tem ali 12 pontos. Atualmente o Paysandu é o primeiro time, fora da zona do rebaixamento. Então pontuar para o Paysandu, principalmente agora fora de casa, agora sim, fora de casa cabe sim um empate, quem sabe,
ou até uma vitória aí para frustrar, né, a vontade ali do time da Chapecoense, do Humberto Loser, mas vem tendo essa dificuldade. Inclusive, até o momento, ganhou apenas uma fora de casa, que foi agora recentemente, e vive essa expectativa aí da segunda vitória. O Papão deve ter o retorno, né, de Jean Dias, que cumpriu a suspensão, né, no jogo passado contra o CRB. E deve formar ali a trinca de ataque com Nicolas e Esli Garcia. Mas o Papão tá com muitos desfalques, né? Por exemplo, o zagueiro Lucas Maia tá suspenso. E quem deve, né, compor a zaga ali juntamente com o Quintana provavelmente deve ser o Wanderson. E aí é aquele time de sempre, né, que vocês já conhecem. Eu vou estar mostrando aqui a escalação para vocês, pra gente ver como que o Papão pode entrar em campo. Então tá aqui, ó, o time do Paysandu no último jogo, com Diogo Silva no gol, Edilson na direita, o Quintana, aí aqui no lugar do Lucas Maia deve ser o Wanderson, o Kevin na esquerda, Juninho, João Vieira e Leandro Vilela, deve ser essa a composição do meio de campo do professor. E aqui a dúvida se vai com o Jean Dias ou com o Edinho, né? Na ponta esquerda o Esli Garcia, que é um dos artilheiros, né, da Série B, o gringo venezuelano. E no ataque o Nicolas, que ainda está devendo nessa Série B. Então esse jogo promete até pela situação que cada uma das equipes se encontram, né? Temos então a Chape com 14 pontos, o Paysandu com 12 pontos. E é o que o Humberto Loser falou, que aí vale para a Chape, né? Que se caso vença, eles conseguem abrir 5 pontos para o time do Paysandu, que é importante se tratando de uma Série B tão disputada. E o Paysandu, se vence a Chape lá na Arena Condá, importantíssimo, porque ultrapassa a Chapecoense na tabela, chega a 15 pontos e começa a fazer projeções dali para cima, quem sabe. Os próximos 3 confrontos do Paysandu são confrontos fortes, vamos dizer assim. Na Curuzu vai enfrentar o time do Operário, que tá voando, depois enfrenta o Coritiba lá no Couto e depois o Ceará na Curuzu novamente. Então é importante pontuar o quanto antes, né, Papão? Já o time da Chapecoense, na próxima rodada já pega pedreira, né? O time vai até a Vila Belmiro enfrentar o time do Santos. E depois vai até Goiânia enfrentar o Goiás. E aí depois volta para casa para enfrentar o Brusque. Então tem aí pela frente dos próximos 3 jogos, depois desse jogo contra o Paysandu, 2 pedreiras, né, e fora de casa. Então essa partida é crucial, né, porque se caso der tudo errado nas próximas rodadas, a Chape volta para casa contra um Brusque aí baleada ali e quem sabe até dentro da zona do rebaixamento. Então é muito importante esse jogo contra o Paysandu. Os últimos confrontos, né, das equipes aconteceu em 2013 e lá a Chapecoense venceu na Arena Condá por 3-2 o Paysandu. E lá na casa do Paysandu em Belém, o Paysandu, provavelmente na Curuzu esse jogo, venceu por 2-1. Agora eu quero mostrar para vocês como estão, né, a torcida ali pro clima desse jogo lá nas redes sociais. Vamos dar uma stalkeada aqui, né? Então fica a pergunta aí para você, torcedor do Paysandu e torcedor da Chapecoense. Gostaram das escalações? Estão aí animados para esses duelos? Quem vence esse jogo entre Chapecoense e Paysandu? Deixa aí nos comentários, mas tem que ser antes de começar o jogo. Depois do jogo já não vale mais, beleza? Então não deixe aí de acompanhar o nosso trabalho. Eu me chamo Fernando Bastos e eu falo aqui do Tabela 1. E até o próximo vídeo. Boa sorte para o Papão, boa sorte para a Chape. Inclusive, eu fiz, ó, esse conteúdo com a camiseta do Paysandu. Torcida da Chape, não fica triste. Só me mandar uma camiseta também. Brincadeira, tamo junto.